cidade de Dona Inês, na Paraíba, recebeu guipeiros e aventureiros de todo o Nordeste para a sua primeira edição do seu Jeep Tour. Padre Gaspar Rafael, presidente do Conselho Municipal de Turismo na cidade de Dona Inês. Quero exatamente parabenizar essa turma de Arara que vieram, trilheiros do Padre Ibiapina, para prestigiar a primeira abertura da Rota da Fé 4x4. Bem-vindo, turma de Arara, e com certeza essa experiência que Cedro Inês está abrindo hoje ficará para todos os anos ter o passeio. E amanhã, 20, 21, amanhã, teremos a competição de Jeep 4x4. Obrigado aos ararenses, obrigado ao prefeito Antônio Justino por organizar tudo isso e prestigiar a nossa cidade, Cedro Inês. Estamos aqui com o secretário aqui de Dona Inês, José Nildo, ele que também faz parte da organização desse grande evento através da Prefeitura Municipal. Dona Inês, qual a expectativa para esse primeiro ano do Jeep Show aqui na cidade de Dona Inês, cidade tão bonita, acolhedora, que está entrando nesse novo segmento que é o off-road? Rapaz, a nossa expectativa é de crescimento. Esse é o primeiro evento nessa categoria que nós estamos fazendo, então a gente espera realmente aprender com ele e para o próximo ano a gente fazer uma coisa bem maior e bem melhor. Tá vendo? O que é que os amantes do off-road vão conhecer hoje aqui do Neide durante essa trilha ecológica? Mas nós temos uma série de pontos turísticos que nós estamos passando por ele. Entre eles, a Cruz da Menina, que é onde a gente tem um pôr do sol muito bacana. Nós vamos à Pedra do Campinado, a Estação Pluviométrica. Nós vamos também na Cachoeira do Letreiro, a Sul do Menino. Então é uma série de pontos turísticos aqui que a nossa polícia vai ter a chance de conhecer. Jipeiros e jipeiras foram chegando e se preparando para esse grande encontro. E eu conversei com o prefeito da cidade, Dona Inês. O primeiro show, Dona Inês, agradecer a toda a produção, a Rosalina, a Padre Gaspar, a todos que estão envolvidos, trabalhando para a organização de fazer um evento lindo. Então, dar parabéns a todos que estão organizando e agradecer a todos que estão presentes e vão seguir em frente. E aí, meus amigos amantes do off-road brasileiro, estamos iniciando aqui o primeiro Jeep Show aqui da cidade do Inês. Já estamos saindo para a trilha. Essa trilha contou com mais de 30 jipeiros, amigos. Hoje, sabadão, estamos saindo aqui junto com o nosso amigo Juninho, de copiloto. Juninho, e a expectativa para essa trilha de hoje? Muita adrenalina, né? Vamos embora. É isso aí, vamos ter meu off-road sempre saindo da estrada com você. Era hora de seguirmos a trilha e saímos pelas ruas da cidade de Dona Inês, que logo em seguida já tínhamos a nossa primeira parada em um dos principais pontos turísticos da cidade de Dona Inês. Distance, now I'm back on my feet.
Após alguns quilômetros, chegamos em um local da trilha muito especial, onde poderíamos ver toda a região de Dona Inês e cidades vizinhas. E os jipeiros puderam fazer aquela festa de confraternização em todas as suas paradas. Após um breve descanso, era hora de encarar a trilha, porque pela frente, um desafio para os jipeiros e aventureiros usar o 4x4 e brincar na lama. É isso aí, meus amigos, chegamos aqui no ponto da trilha, um canto bem bonito aqui, ó, uma estação desativada, né, por biométrica do governo, construída na década de 50, né, então a gente tá chegando aqui num certo ponto da trilha, mais ou menos na metade, então fique ligado com a gente aqui, que ainda tem lama pela frente, tem brincadeira, então esse é o primeiro Jeep Show aqui da cidade de Dona Inês, TV Off-Road, sempre saindo da estrada com você. Cada quilômetro percorrido, Dona Inês nos prendia com lindas imagens e paisagens que deixavam os jipeiros encantados. E logo chegamos para o almoço, que foi servido ao som de muito forró pé de serra. Eu sou da Paraíba, meu senhor. A cara desse povo tem a minha cara. Encantos e belezas que me faz sonhar. Lugar tão lindo assim pra mim é joia rara. Que bom estar no ponto mais... Após o almoço, seguimos a trilha, contemplando lindas imagens para conhecer uma das matas preservadas da cidade de Dona Inês.
Pessoal, estamos aqui com o pessoal da Ignorância de João Pessoa e aqui achando a trilha até o momento aqui na cidade do Dona Inês. Trilha top, parabéns pessoal, bem organizada, trilha top. Imagens legais demais, demais mesmo. Parabéns. Espero o próximo convite para a gente vir novamente. É isso aí, meus amigos, chegamos ao fim de mais uma grande trilha, desta vez aqui na cidade do Inês. Parabéns a toda a organização, terminando essa trilha aqui nessa mata maravilhosa, onde a gente podemos contemplar lindas imagens, brincadeira na lama e paisagens incríveis aqui na cidade do Inês. Então fica ligado na TV Off-Road, no próximo vídeo vamos falar sobre o Indoor Jeep Show aqui da cidade do Inês, na Paraíba, TV Off-Road, sempre saindo da estrada com você.